Meus irmãos, boa tarde a todos. Que você possa estar desfrutando desse dia e do Senhor desse dia, que é o Senhor Jesus. Não apenas desse dia, mas de todos os dias das nossas vidas. Meus irmãos, preste atenção nessa breve comunicação que você ouvirá. Mateus 24 é o Apocalipse dos Evangelhos. Lá em Mateus 24, Cristo disse como seria o fim. Ali, Cristo nos alerta a respeito de guerras, revoluções, traições, apostasia, fome, doenças e diversas outras coisas. Porém, essas coisas são mencionadas, cada uma, apenas uma única vez. Mas quanto ao engano, é mencionado por 4 vezes nesse capítulo. Já abre o discurso dizendo o seguinte: vede que ninguém vos engane. Vede que ninguém os engane. Ele diz que essa seria a era do engano. Os últimos dias seriam enganosos. É a marca registrada do fim. E ele vai mencionar isso 4 vezes. Ele vai falar que até mesmo os escolhidos tentariam enganar. Então, por favor, peça a Cristo discernimento para que você possa ter olhos de águia para enxergar a atuação de Satanás em meio à nossa sociedade. Vou lhe dar um exemplo que está em voga na sociedade. Essas exposições que tem tido lá no Sul, tentaram fazer aqui no Rio de Janeiro, aquele Museu da Arte Viva do Homem que Estava Nu, e as pinturas pornográficas com pedofilia, zoofilia, coisas completamente aviltantes para qualquer um, não apenas para um filho de Deus. Qualquer ser humano normal é agredido com aquelas imagens. Porém, eu quero que você entenda o seguinte, preste atenção. Da mesma maneira que Satanás está no ato de incitar essas exposições pornográficas, ele também se coloca do outro lado, em meio aos líderes religiosos, no sentido desses mesmos líderes mancomunados aos líderes políticos, e muitas vezes eles estão numa única pessoa, ou seja, Feliciano, por exemplo, é um líder político e um líder religioso. Então, Satanás, ele apresenta o caos, que é essas exposições pornográficas. E ele se apresenta na ordem. E qual é a ordem? Leis, preste atenção, meu irmão e minha irmã, preste atenção. Aí, para instituir a ordem, Satanás levanta líderes políticos, religiosos, para quê? Para que leis sejam feitas, leis religiosas. O Estado, ele pega o cunho, a veia religiosa, e já fizeram-se várias leis para supostamente proteger a religião. Olha que coisinha maravilhosa! Ah, que coisa incrível! Que coisa boa! Que coisa bacana! Bacana, bacana.
o Estado legislar a favor de uma religião? Meus irmãos, isso é o embrião do decreto dominical no país, aonde no futuro breve, aqueles que fizerem algo contra o suposto espírito religioso dessa nação são passíveis de punição. Então, não se iluda. Se lhe agride esse tipo de coisa, me agride também, agride muito mais a Deus. Mas não seja ingênuo para ser manipulado, porque Satanás, ele sempre está nos extremos. E ele usa a ordem para promover o caos. Ok? Então, peça a Deus sabedoria. Lá em Tiago diz que ele dá para todos aqueles que pedem. Não seja massa de manobra, papagaio de pirata, macaquinho amestrado, que faz aquilo que o sistema religioso político incita você a fazer. Tá bom? Um grande abraço, boa tarde a todos e feliz dia do Senhor Jesus. Dia 12 de outubro, assim como dia 13, assim como dia 11, assim como todos os dias do ano, do século, do milênio e da eternidade. Feliz dia do Senhor Jesus. Um grande abraço.